Fala pessoal, Sussa. Eu tô aqui com mais um tutorial de craft que eu tinha prometido no último vídeo. Eu tô aqui com meu amigo Slender LM. Fala aí, Zé. Fala aí, galera. Ele tá pelo jogo, então não vai dar pra escutar ele muito bem. Ele tá aqui meio que só pra me ajudar mesmo, pegar madeira, essas coisas. Mas vamos lá, galera. Vou fazer aqui a porta, as janelas e a fogueira e os baús, como eu havia prometido. Vamos lá. Vou começar fazendo a fogueira, porque a partir da fogueira você vai fazer a porta, a janela, essas coisas. Vamos lá. Pegar bastante stone. O stone é extraído daquelas rochas lá, ó. Beleza? Então vamos lá. Do stone vai ter que pegar stick também. Beleza, bastante stick. Aí você vai no inventário, vai em craft, coloca stone com stick, um do lado do outro, formando a campfire. Beleza. Aqui tá a fogueira. Vou colocar em frente a casa aqui pra ficar bonitinho. Beleza. Aí, a partir da fogueira agora a gente vai fazer a porta e as janelas. Vamos lá. Liga a fogueira. Passa mais stone aqui. Beleza, mira na fogueira. Abre o inventário. Vai em craft. Pega o stone. Joga lá. Aí tem esse foguinho aqui, ó. Você ativa o foguinho, que é da fogueira. E vai ser como se estivesse, tipo, derretendo a pedra pra fazer metal. Beleza, vai fazer o scrap metal. Vou fazer esse tipo de scrap metal. Vou colocar aqui, vou fazer bolts, que é, no caso, prego, né? Eu já tinha feito prego ali, mas eu vou fazer mais só pra explicar mesmo como é que faz, caso vocês tenham dúvidas. Vou pegar o wooden frame, colocar aqui de um lado o wooden frame e do outro bolt, fazendo uma wooden door. Beleza, mas o que eu vou ter que fazer? Fiz uma wooden door, vou ter que fazer mais duas wooden door. E as duas wooden door combinadas com bolts, que é os pregos, vão fazer duas wooden shooter, que é duas janelas. Beleza. Substituir aqui. Ah lá, wooden shooter, que são duas janelas. Só lembrando aqui, pessoal, tomem cuidado na hora de plantar a porta e a janela, porque tipo, é bem difícil assim, ó, e tem perigo de bugar. Você vai ter que fazer outra porta, outra janela, vai dar bom trabalho. Com calma assim, não precisa ter pressa. Vamos lá, plantar aqui, ó. Também é mais chato. Batei pronto, meio torto, mas tá bom. Tá ensinando bem. Deixar abertinho assim pra vocês verem. Ok, agora a gente vai para os baús. Vamos lá fazer baú. O baú meio que a gente vai usar bastante stick, bastante mesmo, galera. Para fazer baú, recomendo vocês a pegar muito stick. Beleza, vamos lá. O stick a gente vai passar para o wooden support. Não dá problema. Do wooden support a gente vai passar para o wooden cross. Beleza. Wooden cross combinado com wooden frame faz um wooden crate, que é um baú menor, o pequeno. Eu vou fazer só um porque eu vou explicar uma coisa para vocês aqui. Nas skills você precisa ter pelo menos o nível 1. Nível 1 não, um pique aqui no Craftman aqui para poder craftar o primeiro baú, que é o pequeno. Para craftar o grande você precisa do nível 1, que são os dois piquezinhos aqui. Mas vamos lá então, já ensinei como é que faz, vamos plantar agora o pequeno. Aqui ele só tem 4 espaços aqui para guardar itens. Vamos lá fazer o grande agora, que você precisa de nível 1 para fazer. Vamos lá. Tem que fazer mais um baúzinho pequeno.
tem pessoas. Vamos lá, Golden Frame, Golden Cross, baú pequeno. Ok. O baú pequeno, junto com a Golden Cross, forma um Golden Chest, que é um baú bem grande mesmo, ele cabe bastante coisa. Vamos lá, colocar ele na casinha. Espera aqui no cantinho pra ficar bonitinho. Beleza. Ele tem 6 slots para guardar itens. E é isso aí, galera. No próximo vídeo eu ensino como faz escada, alguns outros itens aí. Mas o de hoje vai ficar somente nesse básico aqui: porta, janela, fogueira e baú. Então é isso aí, galera. Se gostou do vídeo, dá um like, adiciona os favoritos, se inscreva no meu canal aí pra ter bastante novidades no canal aí. E valeu! Keep your hands in the air if you're spending the night.